Fala galera, tranquilo, beleza? Sacraus falando aqui. Galera, nesse vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como montar uma Champion Pool. Primeiramente, o que é Champion Pool? Champion Pool nada mais é do que uma lista selecionada pelo jogador de personagens ou campeões, né, como a gente chama no Wild Rift, que vão ser usados durante as partidas ranqueadas. Primeiramente, por que montar uma Champion Pool? Você deve montar uma Champion Pool, porque a Champion Pool faz com que você jogue com poucos campeões, logo você aprende e domina esses campeões muito rapidamente, lógico, dependendo da dificuldade do campeão, é claro. Só que você dominando esses campeões faz com que você consiga desempenhar muito melhor nas partidas. Então esse é um ponto de você jogar com poucos campeões, montando uma Champion Pool. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto seria que quando você começa já a dominar o seu campeão, você não precisa mais gastar atenção e ficar pensando, raciocinando muito sobre a mecânica do campeão. Já imaginou se um cara pega um Draven numa partida ranqueada com, sei lá, cinco partidas? O cara vai ficar catando machado, caçando machado no meio da luta. Ele não sabe se ele olha para o machado, para a marca do machado, para pegar a marca do machado, se ele olha em quem está batendo, se ele olha no assassino que está correndo atrás dele. Se ele flecha uma skill, ele não sabe o que fazer. Por quê? Porque a atenção dele está dividida. Então, quando você masteriza o campeão, joga lá 50, 100, 200, 300 partidas com o campeão, você acaba dominando esse campeão. Logo, você não precisa ficar gastando atenção, gastando foco mental com as habilidades dele. Ou seja, você domina o micro, você domina a mecânica daquele campeão. Quando você começa a jogar, sei lá, de Draven em 50, 100 partidas, você já não olha mais pro machado. Você já sabe onde o machado vai cair, baseado em como tá o analógico de andar e ao mesmo tempo você dá auto-ataque. Entendeu? Você sabe que ele vai cair para frente se você estiver batendo para frente, ou para trás se estiver batendo para trás, entendeu? Então você para de gastar foco mental, que é uma coisa que a gente tem um certo limite, no ser humano tem um certo limite. Você para de gastar então esse foco mental com a mecânica do campeão e começa a focar no resto, né? No ambiente, etc. E qual que é a outra vantagem? Quando você para de focar no seu campeão, você começa a focar no jogo em si. Aí você começa a aprender o quê? O macro game, que são o quê? Os objetivos, as composições, entendeu? Você começa por jogar muito também com o campeão. Você aprende todos os matchups. Por exemplo, eu jogo muito de Katarina, então eu consigo jogar bem contra a Kali, contra Yasuo, contra Orianna. Esses campeões que a galera pega muito no mid lane. Até alguns picks que a galera quase não pega. Ou Fizz, Lux, que de vez em quando aparece. Eu já sei jogar contra. Por quê? Porque eu joguei várias vezes com a Katarina, logo caí várias vezes em matchups, ou seja, confrontos diferentes. Logo, eu aprendi muito esses confrontos e cada vez eu fico melhor nesses confrontos. Agora, o cara que joga 5 partidas com 10, 20, 30 campeões, ele não consegue aprender nada dos matchups, porque 5 partidas, que sejam 5 campeões diferentes que ele enfrentou, ele às vezes nem aprendeu o matchup direito. Entendeu? Quando você começa a jogar várias vezes com o mesmo campeão, você adapta muito. Poxa, dessa vez eu dei engage antes dos 5 e eu vi que não deu bom. Dessa vez, aí na próxima partida eu vou tentar diferente. Aí na próxima partida, no mesmo matchup, o cara faz o quê? Tenta diferente, começa a querer dar um engage nível 5 e assim vai. Entendeu? Então, essa é uma dica e uma vantagem, né? Perdão, de você montar uma Champion Pool. Você vai masterizar muito mais seus campeões, logo você vai desempenhar melhor, que é tudo que a gente quer, né? Subir de elo e jogar melhor. Então, galera, a primeira coisa para você criar uma Champion Pool é você achar seu main, seu personagem principal. Jogue várias partidas normal game mesmo, sem valer nada, com todos os campeões, testa, vê o que você mais identifica, seja com o estilo de jogo, o estilo do campeão, seja o impacto dele no jogo, quão bem você joga com ele, até mesmo com a história, às vezes você identifica com a história e passa a ser o seu main por causa disso. Então, a primeira coisa é encontrar o seu main. Beleza? Encontrei meu main. Eu vou usar o meu estilo de jogo, a minha pool, como exemplo. Beleza? Então vamos lá. O meu main é a Katarina. Se o meu main é a Katarina e ela é jogada mais na mid lane, né? Basicamente na mid lane, então a mid lane é a minha rota prioridade. É a rota principal. Beleza? Então, sempre que você definir o seu main, você vai saber qual é a rota principal daquele seu main. Logo, ela vai ser a sua rota principal. Com a sua rota principal, você vai escolher mais um campeão para acompanhar o seu main. Por exemplo, eu adoro jogar de Orianna. Gosto de impactar nas TFs, gosto de controle da luta de equipe que ela tem. Então, escolhi dois campeões na minha rota principal, beleza? Agora, sobrou outras quatro rotas. E aí? Eu gosto muito de jogar de Draven. Logo, eu coloco a ADC como minha segunda prioridade de rota. Entre suporte, Baron Lane e Jungle, eu prefiro jogar de suporte, com a Seraphine, por exemplo. Entre Baron Lane e Jungle, eu prefiro jogar Baron Lane do Kong. Agora, quando eu caio na Jungle, eu também gosto de jogar Jungle de Kong. Então, uma dica aí. Sempre, ou se possível, né, tente colocar personagens flexíveis. Por exemplo, o Kong pode ir na Baron Lane ou na Jungle. Ele tem um poder absurdo tanto na Baron Lane quanto na Jungle. No
a Seraphine, por exemplo, poderia ser o meu segundo mid lane, porque eu uso ela tanto no mid quanto de suporte. Então tente colocar campeões flexíveis. Qual que é a vantagem de campeões flexíveis? Olha bem, esse é o núcleo da minha champion pool. Eu tenho 5 campeões. 5 campeões. Em 5 posições. Só que eu uso 1 para 2 posições e 2 personagens para 1 posição. Entendeu? Esse é o núcleo. Você então botou 2 personagens na sua rota principal, 1 em cada uma das outras. Você sempre deve jogar com esses campeões. Sempre. Porque quanto mais você jogar, melhor você vai ficar, mais partidas você vai carregar, barra ganhar. Ou jogar bem, impactar bem. Às vezes você perde, mas você tá 8-1-9, por exemplo. Perdeu porque o time infelizmente não ajudou. Beleza? Então, esse é o núcleo. Agora, você monta os parries. O que é os parries, Arcanus? A gente colocou os mains, são os principais. E agora a gente vai colocar os parries. Por exemplo, meu spare é o Yasuo. Por exemplo, o cara pegou Katarina no mid, do time contra. Aí o outro do time contra, outro do time mesmo, pegou Lorian de suporte, por exemplo. Não é muito usado, não é muito bom, mas tem cara que às vezes pega. Então, já perdemos 2 picks. Então ainda tem um terceiro pick na rota, certo? Mas lembrando, eu vou jogar sempre de Katarina ou no máximo a Orianna, e só nessa rota. Não dá pra jogar nos dois? Aí eu jogo com o Sparrow. Evita de ficar jogando com vários campeões. Foca em um. Se não der, você joga com outro, você joga secundariamente bem. Se não, aí você vai pro terciário, né? Pro terceiro e joga com ele. Porque, por exemplo, às vezes foi picado ou banido, porque, Deus quiser, daqui a pouco começa a vir os bans. Beleza? Nas outras rotas, a mesma coisa. Um Sparrow pra cada rota. Meu segundo Sparrow, por exemplo, é o EZ. De ADC. De suporte é o Lux. Na Barolane eu gosto de botar, por exemplo, o Malphite, que é um champion muito simples de jogar. E de jungle, a Vai. Cadê a Vai? Eu boto, né, o Kong aqui, mas eu não consigo colocar o Kong aqui nas duas, por causa de uma limitação aqui da Tier List, entendeu? Eu tô usando a Tier List Maker aqui, para poder ficar mais simples de vocês entenderem. Beleza? Então imagina que tem um Kong aqui, ó, na esquerda da Vai, ou seja, prioridade antes da Vai, beleza? Então, mesmo esquema, não jogo com esses Sparrows, a não ser que eu não consiga jogar com os mains, entendeu? Com o foco de jogar com menos campeões, logo dominar esses campeões, logo conseguir jogar muito bem e ganhar a maioria das partidas, beleza? Então, é assim que monta o champion pool. Então, a segunda dica, né? A primeira dica foi campeões flexíveis, a segunda dica é campeões fáceis. Por exemplo, o meu segundo suporte é a Lux, um suporte relativamente simples de jogar. A maior dificuldade é acertar as skillshots, né? As habilidades dela. O resto é muito simples. Um Malphite na Baron Lane, ele é muito simples de jogar. Você basicamente ou ganha ou empata a maioria das rotas. Se você jogar bem numa parte, você vai no mínimo empatar todas as rotas. Na teamfight você vai tankar bem, você vai dar um engage legal, porque você vai estar acostumado com o shape. Mesma coisa vai, um shape é muito simples de ser jogado. Então eu recomendo muito você botar personagens simples nas rotas que você não joga tanto. Em especial, na, por exemplo, jungle, que eu não sou tão bom na jungle. Quando não dá pra pegar o Kong, pegar uma Vai com personagem muito simples, um personagem de engage. Entendeu? Então essa foi a segunda dica. Agora a terceira dica é pegar campeões que tem um gameplay parecido. Essa é uma dica. Isso, lógico, nas roles que não é a sua principal. E eu vou explicar o porquê. Por exemplo, aqui, como suporte, tanto a Lux quanto a Seraphine, você basicamente vai dar muito poke nos caras, né? Ficar dando magiazinha pra poder tirar a vida dos caras. E se eles derem mole, você vai combar o ADC inimigo e matar. Então são personagens muito parecidos. Então, como eu não jogo muito de suporte, se eu jogar com um ou outro, eu ainda acabo treinando indiretamente por causa do outro, já que o estilo de jogo é muito diferente. Beleza? Então essa foi a terceira dica. Agora, a quarta dica, voltando para a sua lane principal, é você escolher os 2/3 personagens principais, né? Você tem os 2 principais, perdão, e o terceiro seria o Sparrow, né? Que é não, quando não der para pegar os 2 primeiros, aí você vai pegar o Sparrow. Aí a gente tem 3 jeitos de você fazer. Campeões diferentes, que é o jeito que eu mais ou menos jogo, né? Por exemplo, a Katarina é um AP assassino, bom para lutas equipe. A Orianna é um AP de scaling, boa para controlar lutas equipe, diferente da Katarina que vai limpar a luta, né? Matar o primeiro para resetar e matar todo mundo. A Orianna vai controlar as lutas e objetivos. E o Yasuo, ele é AD, ou seja, já mudou bastante aí. Hyper Carry, né? Ele é basicamente campeão que no mid late game dá muito dano. É, e é um personagem legal de jogar, eu gosto muito, eu acho que isso também tem que ser levado em consideração, personagens que você gosta e se identifica, beleza? Então são campeões relativamente diferentes, certo? Então, o que, que isso quer dizer? Quando eu precisar de um AP assassino, eu tenho a Katarina, que eu sei jogar muito com ela. Depois, se eu precisar de um mago controle, eu tenho um mago controle que eu jogo bem, que é a Orianna. Se precisar de um AD lutador barra assassino, assim, mas mais lutador, com uma capacidade de carregar um mid late game muito bem, eu tenho o Yasuo, por exemplo, entendeu? Então eu tenho uma pool relativamente diversa. Essa é uma dica.
Outra dica é montar campeões parecidos também, por exemplo. Eu também jogo de Akali. Cadê nossa Akali aqui? Por exemplo, Akali. Akali já tem um estilo muito mais parecido com a Katarina do que a Orianna e o Yasuo, certo? Qual que é a vantagem, Sarcrofts, então, de montar com campeões parecidos? Você aprende mais fácil. Porque o posicionamento da Katarina é um pouco diferente da Akali, mas ainda assim é. São dois assassinos. Você ainda vai ter aquele mesmo estilo de querer assumir com os personagens papéis, os personagens frases do time contra, entendeu? Então é muito mais fácil de você dominar essa champion pool. Essa é uma vantagem. Qual que é a desvantagem? Falta diversidade, de você ter um mago controle, de você ter um AD. Ou seja, montar uma pool mais diversa, você tem a vantagem do que você precisar, você sabe jogar. Então esses são os dois estilos principais de ser montado uma pool. Mas também tem um estilo um pouquinho diferente, um estilo às vezes talvez mais inteligente para solo kill. Que é o seu segundo personagem ser counter do primeiro. Imagine que a minha Orianna fosse o meu main mesmo, principal de tudo. Se o cara pegar a Orianna no time contra, eu pego a Katarina. A Katarina countera a Orianna. Então sempre que eu não estiver jogando com o meu main, a não ser que ele tenha sido banido, é claro, ele vai estar no time contra, porque a Orianna dificilmente joga de suporte. Então se o cara pegou lá, eu automaticamente já pego o meu counter. Então de duas umas, ou eu estou jogando com o meu main, que é o personagem que eu mais entendo no jogo, e mais domina, e mais vai impactar, ou... Se os caras pegarem lá, eu vou ter o counter do meu main. Que é o segundo personagem que eu mais domino. E vou estar na vantagem de estar counterando. E a terceira coisa que é. Eu, na maioria das vezes, vou jogar esse matchup. Como assim, sabe? Simples. Se eu sempre pego a Orianna. A Orianna, por exemplo, é um personagem muito safe. Então dá pra você pegar em praticamente todos os matchups. Sem medo. É só saber jogar. Então, se você domina o personagem, sabe como jogar na maioria dos matchups. Até nos matchups que você tem desvantagem. Você vai jogar bem. Então, sempre você vai estar jogando com esse campeão. Quando você não tá jogando, é quando o cara pegou no time contra. E quando o cara não pegou no time contra, você tá de Katarina. Então, sempre que você tá de Katarina, é porque os caras pegaram a Orianna. Então, você vai treinar esse matchup demais. Porque toda vez que você tiver de Katarina, você vai estar contra uma Orianna na maioria das vezes, entendeu? A não ser que venha os bans, eles banam, alguém pega de suporte, enfim. Mas deu pra entender? Esse também é outro estilo. E o mesmo Yasuo. Yasuo, por exemplo, também counter Orianna. São esses três estilos, então. Recapitulando. Com champions diversos. Com champions parecidos, pra facilitar. E o champion counter para você tentar sempre ter a vantagem na maioria das partidas. Então, galera, basicamente é assim que se monta uma champion pool. Qualquer dúvida pode deixar aqui nos comentários para fazer questão de responder todos os comentários. Deixe seu like, se inscreve no canal se eu te ajudei em alguma coisa. Live nas Twitch de segunda a sexta, 1 hora da tarde. É nóis, valeu!